Não me perguntes onde fica o alegrete. Segue o rumo do teu próprio coração. Cruzarás pela estrada algum jinete e ouvirás toque de gaita e de violão. Pra quem chega de Rosário ao fim da tarde, ou quem vem de Uruguaiana de manhã, tem o sol como uma brasa que ainda arde, mergulhado no rio Ibirapuitã. Ouve o canto gauchesque brasileiro, desta terra que eu amei desde guri. Flor de tuna, camotim de mel campeiro, pedra mula das quebradas do Inhanguí. Agradecemos as palavras do prefeito Maher e agora passo a palavra ao nosso prefeito anfitrião aqui de Alegrete, Márcio Fonseca do Amaral. Bom dia, senhoras e senhores. Queríamos inicialmente aqui fazer uma saudação à mesa, saudar o nosso querido amigo Maher, presidente da Associação dos Municípios da Fronteira Oeste. Em nome dele, cumprimento os demais prefeitos aqui que vejo prestigiando este encontro da FAMURS: Gustavo, Adriane, Clóvis, Gilmar, qual é o outro? O Lucas. Acho que é esses, né, os prefeitos que estão aqui, me perdoem se eu esqueci de algum. Cumprimentar o nosso querido amigo alegretense, Afonso Mota, que tem esse desafio agora de coordenar a bancada do PDT nacional, hein, lá no Congresso. E eu tenho certeza que isso só ganha o Rio Grande do Sul, só ganha a fronteira, porque vai ter alguém que conhece a realidade nossa aqui para estar brigando pelas nossas demandas. Muito obrigado pela presença. Para nós é muito caro, embora ele seja do Alegrete, esteja sistematicamente aqui, porque tem negócio aqui no Alegrete, a presença dele é sempre importante aqui no Alegrete. E cumprimentar o Luciano Corsi, nosso amigo, hoje presidente da FAMURS, uma pessoa que a gente vem convivendo a cada encontro que a FAMURS promove, e CNN, enfim. E o Luciano, uma pessoa que a gente criou uma identidade forte com ele, embora seja PDT, eu MDB, dificilmente eles vão me levar para lá, né? Mas a gente tem uma convivência fraterna. E o Luciano, uma pessoa que é comunicativa, não à toa hoje preside a FAMURS, né, Paulinho? Mas é um cara que eu criei uma identidade muito grande com ele, porque cada festa que a gente faz nos eventos dos prefeitos, o Luciano vai e pede o microfone para cantar. E ele canta o canto alegretense sempre. Né? E canta bem. Canta bem. E então, ter cumprimentado. Melhor que o Big Brother. Ter cumprimentado, então, e desejar boas-vindas. Agradecer por ter escolhido, né, o Alegrete para fazer sediar este encontro, essa missão municipalista, que para nós é de extrema relevância frente a tudo que já foi dito aqui anteriormente. Né? Agradecer pela Monique que vem fazendo esse, mediando, né, esse encontro. Cumprimentar aqui os vereadores, na presença do nosso presidente da Câmara, Moisés Fontoura, em nome de quem cumprimento a todos os vereadores aqui presentes, os nossos secretários municipais, cumprimentando o meu vice-prefeito, Jess, secretário de Planejamento também, cumprimento todos os secretários aqui presentes, obrigado pela presença de vocês. Adriane está lá, ó, estava escondida lá e eu não citei ela. Tem que deixar os prefeitos, o Gustavo também está aqui, ó. Eu pedi para me avisar, ninguém me avisou, vocês são bandidos, né? Pessoal, Cadó, muito obrigado pela presença, sucesso no seu trabalho lá. É daqui da região ali de São Borja, hoje ocupando um cargo junto ao governo do estado, para nós é importantíssimo. E aos demais integrantes aí desta comitiva da FAMURS, Paulinho, Gilmar, professor Nado, enfim, né? Todos que estão aqui hoje. Acho que o Jefferson de Quaraí chegou lá, né? O Jefferson. Tá lá, ó, o homem da lancha. Chega aqui, o velho da lancha. Tio Jefferson, lá do Quaraí. Grande amigo, parceiro também. Junto com o vereador Mário, lá da Quaraí. Sejam bem-vindos. Cumprimentar o Zumbi Racha também, que aqui, vou dizer que tu representa a CNM aqui, né, Zumbi? Lá de Livramento, e que nos prestigia também. E como falava
o Afonso aqui, o deputado Afonso, a CNM faz esse trabalho de representação dos municípios lá, o Paulo Gil Costa, é uma das pessoas que talvez mais conheça de municipalismo, sempre muito polêmico, né, mas com pautas que dizem respeito às dificuldades nossas do dia a dia, porque já foi dito aqui, eu vou reiterar, a vida é importante para quem governa lá no Estado, na União, mas ela acontece e aqui no município. Eu vejo aqui o Grey, ex-prefeito de Rosário, nosso amigo, hoje representando a Associação da URSS, do município também. O Lucas, que procura seguir os passos do pai, né, Tchê? Nem todos. Nem todos, né? Dizer, cumprimentar aqui o Anélio Piller, que empresário, e dizer, né, de que para nós, o fato da FAMURS estar vindo aqui é de extrema importância, Luciano, porque nós falávamos antes ali com o Sérgio, e ele disse que eu estou em todos os eventos, na verdade, e ele está em todos, né? Ele, o Sérgio, onde tu vai em um evento, aí o Sérgio está presente, levando informações, e realmente é importante que sejam divulgadas essas questões aqui, em particular dessa descentralização da FAMURS aqui na fronteira, porque nós vivemos um dilema. Vejo, cumprimento também o Luciano, novo gerente do Banrisul, seja bem-vindo ao Alegrete. E tu vais notar, né? O Luciano ele conhece um pouco da realidade, porque ele é natural de Cachoeira do Sul, que tem uma dinâmica parecida com a nossa aqui. A nossa região da fronteira é uma região que ela vive uma ambiguidade, porque ela é extremamente rica. Nós temos o maior PIB agropecuário do estado, está aqui no Alegrete, e nós temos outros municípios aqui da região que também têm grandes PIBs agropecuários. Só que, ao mesmo tempo, nós temos grandes desigualdades sociais, nós temos atraso no desenvolvimento humano, nós temos evasão de força de trabalho daqui, e isto tem alguma coisa que não está bem. Né? Se nós somos ricos, nós temos um potencial enorme aqui, né? Nós temos aqui projetos na área da energia eólica, grandes parques eólicos sendo instalados aqui na região, nós já temos do Cerro Chato em Livramento, nós temos da Coxilha Negra que está sendo construído, nós temos o Parque das Três Divisas que está com a licença já em andamento, nós temos um outro projeto aqui em Uruguaiana que está sendo também discutido. Então, nós temos um potencial. Exato, nós temos na geração de energia hoje, um dos grandes temas mundiais é a geração de energia sustentável. Nós temos a energia eólica que, depois de Santa Vitória do Palmar, é a região mais forte na energia, na geração de energia eólica, o potencial é aqui. Energia fotovoltaica, ela não é a segunda, ela é a maior em termos de potencial para a geração de energia fotovoltaica no estado e aqui na fronteira. Não é de volta que nós temos aqui as maiores áreas de arroz, porque a fotossíntese importante para o desenvolvimento do arroz está aqui, aliado hoje a grande capacidade de irrigação, Luciano, que nós temos aqui com a construção de barragens. Então, nós podemos utilizar essas barragens para geração de energia hidrelétrica. Nós só perdemos em termos de potencial de energia fotovoltaica para a região nordeste do país. Então, tudo isso está caindo em maduro. A indústria Pileco hoje trabalha com geração de energia própria através da queima da casca de arroz, mas o subproduto disso é de extrema importância. Sai da cinza, a cinza gera a sílica, que a sílica vai para a indústria de cimento, para telhas, para geração, para produção de vidro. Isso tudo aqui. Pneu. Então, o que está nos faltando? É justamente, eu acho que esta maior visão por parte de quem tem o poder da caneta lá, de gerar políticas públicas que venham ao encontro disso, que nós sabemos do potencial, mas que nos falta um link. O Afonso sozinho não consegue. Nós precisamos, através da força da FAMURS, através dessa disseminação desse potencial que nós temos aqui e que muitas vezes nós duvidamos até, de fazer com que isso realmente seja bem em benefício da nossa região. Não fosse isso, a cada censo demográfico que são feitos aí, nós temos uma redução da população da nossa região. Alguma coisa está mal. Por que que o pessoal quer de fora, Cadó? Vem para cá, investe na empresa aqui, faz dar certo e vira um grande empresário. É sinal que a coisa aqui dá. Mas, claro que a gente sabe que isso temos que fazer o tema de casa. Nós estamos desde 2017 investindo na educação empreendedora nas escolas. Começamos com 4 escolas, parceria com o Sistema S, que é um grande parceiro nosso.
Começamos com 4 escolas, 2 no interior, 2 na cidade. Hoje nós temos as 32 escolas municipais trabalhando em educação empreendedora. E nós sabemos que através disso, visão de médio e longo prazo, nós poderemos virar a chave. Aliado a isso, nós temos a questão do turismo, que o Maher falava aqui. Nós temos grandes potenciais turísticos aqui. Cabe a gente organizar essa cadeia. Mas aliado a isso tudo também, nós temos a inovação e a tecnologia. E eu sei que tem professores acadêmicos que estarão participando. Nós temos hoje a Unipampa, nós temos a UERJ, nós temos o Instituto Federal Farroupilha, nós temos várias universidades à distância, e que hoje nós já realizamos 2 seminários de inovação e tecnologia. Eu digo que talvez seja a grande, talvez uma das principais formas de nós transformarmos a nossa região, Afonso. É através da inovação e tecnologia, porque se nós estamos distantes dos grandes centros consumidores, está lá no eixo Porto Alegre-Caxias, nós temos que trabalhar com alguma coisa que nos permite trabalhar à distância. E a inovação e a tecnologia permite. Hoje nós temos aí as universidades com alunos trabalhando para empresas estrangeiras aqui direto do Alegrete. Nós temos um Pampa Técnico, o Polo de Desenvolvimento Tecnológico do Pampa, que precisa ser fortalecido pelo Unipampa, inclusive, porque hoje nós temos várias startups que surgiram ali com alunos que se transformaram em empresas hoje que ganharam o Brasil aí através, principalmente, das energias renováveis. Então precisamos olhar para isso também. E dessa forma eu agradeço a presença de vocês aqui, porque é através do diálogo, através dessa disseminação do conhecimento, que nós poderemos, de mãos dadas, fazer com que a nossa região da fronteira realmente seja aquilo que todos nós sonhamos. Nós vivemos um desafio mundial, né? Quando a gente sai um pouco do nosso, vamos dizer, sai pensando fora da caixa um pouquinho, se a gente olhar a política mundial, nós olhamos, por exemplo, áreas na Europa, a Espanha tem regiões rurais, a exemplo de nós aqui, que sofrem do mesmo problema que nós, que é o êxodo para os grandes centros. Cidades que tiveram importância no passado e que hoje praticamente são vilarejos que perderam a sua importância. E é isso que nós temos que lutar contra, porque senão o Afonso foi muito feliz. Né? Nós tivemos aí Getúlio Vargas, nós tivemos o Jango, nós tivemos o Oswaldo Aranha, nós tivemos o Rui Ramos, quantos saíram daqui para fazer o Brasil aí. E hoje nós carecemos, né, de retomar essa força política que nós temos aqui, mas para isso nós precisamos sim estar de mãos dadas, e para isso nós contamos com a colaboração de todos vocês. Um bom evento a todos nós, muito obrigado mais uma vez por estar aqui na fronteira. Se sintam à vontade aqui no Alegrete, a gente pede desculpas se não puder dar a atenção devida, mas Alegrete é uma cidade hospitaleira e nós estamos bastante entusiasmados. Eu já aproveito e peço uma força para vocês aí, né? Tivemos o Léo Paim ganhou o The Voice aqui do Alegrete. E agora nós queremos que o Matheus, não é para me exibir, mas é Matheus Amaral também, né? Aqui do Alegrete, e está levando a nossa cultura, não é o Alegrete, ele está levando a cultura gaúcha aí para todo o Brasil. E nós, a gente pede uma força aí, porque ganhando o Matheus, ganha o Rio Grande. Um abraço a todos, sejam bem-vindos.